bater de frente com Civic, Corolla e preconceito não é nada fácil. Mas o Arizo 6 ele traz bons equipamentos, design, preço competitivo e merece a sua atenção. Eu acho um design bem bonito e elegante. Na dianteira ele tem uma grade tridimensional, faróis em LED, projetor, luz diurna de LED e tem que tomar bastante cuidado porque a frente é bem baixa e fácil de raspar. Na lateral, vem com belas rodas de 17 polegadas calçadas nos pneus 205x50, repetidor de seta e a coluna C tem um caimento estilo fastback. E na traseira, um filete encromado que atravessa a tampa do porta-malas inteiro invadindo as lanternas em LED, sensor de estacionamento e luz de neblina. Bacana que ele vem com câmera de visão de 360 graus e isso facilita muito nas manobras. Então tem uma câmera na dianteira, uma na traseira e nos dois retrovisores. Então quando você dá seta para a direita, por exemplo, a câmera lateral da direita é acionada e você consegue ter uma noção melhor do obstáculo que está ao seu lado. O único ponto é que a resolução da câmera poderia ser um pouquinho melhor. A chave é presencial. As últimas versões já estão vindo com o comando de climatização à distância e o retrovisor tem rebatimento elétrico. Um dos pontos mais fortes certamente é o acabamento interno, trazendo muito requinte para o carro. Então ele é muito bem montado, tem soft touch couro no painel e nas portas, assim como vários detalhes em costura à mostra e material black piano. Volante multifuncional revestido em couro, gostei do tamanho dele, pequeno, tem ótima empunhadura e tá bem bonito. De um lado ele tem os controles de áudio, telefone e comando de voz, e do outro computador de bordo, piloto automático e limitador de velocidade. Aqui atrás ele já vem com o sensor crepuscular automático, e um detalhe é que ele só vem com regulagem de altura. À esquerda ainda tem alguns botões referentes a regulagem do facho do farol, retrovisores elétricos e o rebatimento do mesmo. E aqui nas portas, todos os controles dos vidros elétricos são one touch e aqui o travamento central das portas. Painel de instrumentos bem completo, vem com contagiros e velocímetro analógicos, mas o velocímetro você ainda consegue ver de forma digital. Legal que ele tem um computador de bordo com uma tela de 7 polegadas, bem bonito. Você consegue ver as informações mais importantes de uma vez só. E ele ainda vem com o indicador de temperatura e pressão dos pneus, assim como alerta de fadiga. A central multimídia tem 9 polegadas, é um ótimo tamanho. Ela é bem sensível ao toque. E segundo a Cowatcherry, ele vem com Bluetooth, Apple CarPlay e Android Auto. Mas eu não encontrei o Android Auto aqui na lista dos aplicativos. Detalhe que não vem com GPS. Aqui ao lado temos o botão de partida e depois todos esses relacionados à central multimídia, exceto pelo pisca-alerta. Abaixo, todos os comandos do ar-condicionado nessa telinha bem legal, mas lembrando que ele é apenas de uma zona e não é automático. Detalhe que ele aparece ali na central também. Escondido temos entradas USB e tomada 12 volts, depois manopla do câmbio automático, freio de estacionamento eletrônico com sistema auto-hold, botão aqui dos modos econômico ou esportivo, botão para desligar o controle de tração e estabilidade. Depois ainda temos porta-copos e um porta-objetos com apoiador de braço. Revestimento do teto é na cor clara. Todos os passageiros contam com alça de apoio a braço e o teto solar elétrico já é item de série. Você controla ele por aqui, ao lado de toda a iluminação. Detalhe que esse carro, ele vem com uma luz ambiente que fica muito show, principalmente ligado de noite. E aqui na frente, o espelhinho no parasol. Os bancos são revestidos em couro. Eles vêm com uma padronagem em losango que deixou o interior bem chique e o motorista tem regulagem de altura. O espaço traseiro é bom, mas eu esperava ele um pouquinho maior. Ele vem com túnel central baixo, entrada USB,
saída de ar-condicionado, encosto de cabeça com regulagem de altura para os três ocupantes, assim como cinto de segurança de 3 pontos para todo mundo. Detalhe da cadeirinha Isofix e um apoiador de braços com porta-copos. Porta-malas dele é excelente, são 570 litros de capacidade, um dos maiores da categoria, deixando o Civic Corolla para trás. O step emergencial. O motor é um 4 cilindros, 1.5 turbo, 16 válvulas flex. Produz 150 cavalos de potência e 21,4 kgfm de torque no etanol. É um carro que pesa 1.364 kg, acelera de 0 a 100 em 9,9 segundos e tem velocidade máxima de 190 km por hora. Já é um bom desempenho por se tratar de um carro sedã. Mas eu ainda acho que a Caoa Chery podia dar uma reprogramada no chip e deixar esse motor com 2 kg de torque a mais. Daí sim a brincadeira ia ficar bem mais interessante. Segundo as medições de consumo do Inmetro, esse carro com etanol vai fazer 7,6 km por litro na cidade e 9,4 na estrada, e já rodando com gasolina vai para 11 km por litro na cidade e 13,3 na estrada. Eu achei os números bons. O câmbio é automático, CVT, ele simula até 9 marchas no modo manual, se você preferir fazer as trocas de marcha pela manopla do câmbio de modo sequencial. Realmente ele tem assim um funcionamento super liso e esse carro aqui vem com uma tração dianteira. A direção é elétrica, bem leve. Vou passar aqui com uma mão nessa valeta para vocês terem a ideia do conforto que ela transmite, mas ela não é muito direta. Então, por exemplo, quando você tem um obstáculo como esse, precisa mudar de trajetória muito rápido, você sente que ela tem um certo delay, ou seja, ela demora um tempinho a mais para ter uma reação e direcionar o carro realmente para onde você quer ir. A suspensão é bem confortável, MacPherson na dianteira, eixo de torção atrás. Então, embora ela não tenha a mesma suspensão independente dos seus concorrentes diretos, ela não faz feio. Muito pelo contrário, ela absorve muito bem os impactos, fazendo jus a um carro desse porte. Ele vem com freio a disco nas quatro rodas, sistema ABS e distribuição eletrônica de força. Nos equipamentos de segurança, ele vem com 6 airbags, sendo os 2 frontais, 2 laterais e os 2 de cortina. Ainda tem controle eletrônico de tração e estabilidade, assistente de partida em rampa e alarme. As revisões estão bem de acordo com a sua categoria, sendo que a mais barata delas é a primeira de 1 ano ou 10 mil quilômetros, custando R$ 508,00, e a mais cara de todas seria a de 4 anos, custando R$ 1.124,00. Se você fizer uma soma, essas 5 primeiras revisões vão estar custando R$ 3.687,00, literalmente uma média entre o Toyota e o Honda. Então o Civic tem as revisões um pouquinho mais caras e o Corolla um pouquinho mais baratas. E para quem pergunta sobre reposição de peças, a Caoa Chery tem um centro de distribuição em Barueri, com 5 mil metros quadrados e mais de 13 mil peças diferentes. Com esse estoque, eles dizem que conseguem atender até 97% de todos os casos imediatos em todo o Brasil. Ainda é cedo para falar de desvalorização, mas eu entrei no site da tabela Fipe, fiz umas contas básicas e rápidas e cheguei nos números interessantes. Então, a primeira desvalorização de um carro é quando você compra ele 0 km na concessionária, coloca na rua e já está perdendo dinheiro. Essa rápida transição, nesse caso aqui, você já perde 13,9% do valor do carro. Para a gente ter uma base de comparação, o Civic na mesma transição vai perder 10,3% do valor e o Corolla 9,9%. Se você analisar o mercado e os próprios líderes do segmento, eu achei um valor bem ok. E o que mais chama minha atenção é a evolução da Caoa Chery nos últimos anos. Então os caras têm dinheiro, tecnologia e estão voando. E o Arizo 6, ele marca muito essa questão.
Se você andar num Chery de 2, 3 anos atrás, você vai ver que não tem nada a ver com esse carro que a gente está vendo hoje. Então aqui, ele é muito bem acabado, tem ótimo isolamento acústico, é um carro confortável, silencioso, e a sensação de qualidade que ele transmite é tão grande que dá a sensação de que é um carro premium. Além de tudo que ele oferece, o Arizo 6 ainda é mais barato do que Civic Corolla de entrada, ambos mais simples. Se você cansou das opções óbvias do mercado, esse carro aqui pode ser bem interessante. Gostou do vídeo? Então se inscreva no canal e ative o sininho. Valeu!